aparência. E você olha para as mulheres na rua. Não, não olho, você não. Você vê esses vídeos. Sem falar na revista de mulheres nuas. Ah, que isso, amor. Não fala, só tem horas para você, meu amor. Senta aqui, moça. Senta aqui. A surpresa. Ó. Eu tenho certeza que você vai amar, mozinho. Ah, é? Surpresa? Mas, ó. Relaxa. Você vai se realizar seu sonho. Eu tô até ficando tenso. Fica não, mozinho. Quando a surpresa... Eu acho que chegou. Peraí. Gente, mas que surpresa é essa? Quem são vocês? Que isso? Mas quem são vocês? Que isso? Yeah.